Hello galera, tudo bom com vocês? Espero super que sim, eu estou ótima. E no vídeo de hoje, gente, eu tô aqui porque eu vou estar fazendo uma avalanche slime, tá bom? Eu vou mostrar tudo pra vocês e vou mostrar também o resultado. Enfim, espero que vocês gostem. Já clica aí no like porque eu tenho certeza que você vai gostar. E mesmo que você não goste, deixa o teu like porque me incentiva muito a gravar os próximos vídeos. E também eu vou me dedicar mais pros próximos vídeos, então deixa teu like. E se tu é novo ou nova por aqui, bem-vindo, tá bom? Bem-vindo ou bem-vinda. Se inscreva no canal pra gente conseguir um K 600. É isso, chega de blá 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 e vamos lá pro vídeo. Então, gente, eu já fiz aqui uma base slime, olha, porque se eu fosse fazer no vídeo ia demorar um pouco. Olha, ela é muito boa, ela é transparente, bem clique. E agora eu vou estar tirando ela desse potinho e vou estar repartindo ela em duas partes, tá? Olha, potinho. Vamos repartir aqui. Gente, ela é muito base, sério. Olha, então tá, eu vou repartir um pedaço aqui e um pedaço aqui, tá certo? Bom, agora a gente tá aqui com a nossa base slime e vamos estar colorindo uns 3 pedaços, tá bom? 3 pedacinhos a gente vai estar colorindo, então deixa eu pegar primeiro o primeiro pedacinho, né? Esse aqui, gente, olha. E vou estar colocando aqui em cima. Olha, e vamos misturar muito bem. Tá só um pedaço, gente, olha. Vamos misturar super bem aqui. Pra ver se ela fica roxa mesmo, tá? Espero que fique. Olha, tá começando a ficar. Gente, olha, não ficou uma cor muito top. Eu não sei se tá aparecendo pra vocês, mas ficou tipo um rosinha. Não dá pra vocês verem por causa do flash da câmera. Mas enfim. Então, gente, ficou um roxinho bem bonito. Um roxo uva, meio que isso, olha. Não vai focar pra vocês direito. Não ficou roxo fraco, gente, ficou roxo forte. Mas é por causa do flash da câmera. Então, vamos pôr aqui a primeira camada, tá certo? Eu vou deixar aqui no chão. Vou pegar um pedaço de base branca. Branquinha mesmo, sabe? Super normal. Olha. E vamos colocar aqui no fundo do nosso slime. Do pote, na verdade, né? Vamos espalhar bem direitinho. Bem direitinho. E agora, gente, olha, vamos estar colocando o nosso roxo aqui dentro, tá? Deixa eu fazer uma bolinha aqui, meninas. E vou estar colocando, tá certo? Olha, vai ficar bem legal. Agora eu vou deixar ela espalhar sozinha. E vamos pegar mais um pedacinho aqui da nossa base slime, né? Slime branca. E vamos tá colorindo. E caiu tudo no chão, né, queridona? Mano, caiu tudo no chão. Isso aqui é batom, tá? É um batom tipo cor de pele. Meio marrom, não sei explicar. E agora vamos tá mexendo aqui, gente, bem direitinho pra dar logo uma cor, né? Tem que mexer bem, muito bem mesmo. Olha. Pro batom, né, poder se espalhar, pra ele poder dar uma corzinha. Então eu vou misturar tudo aqui pro vídeo não ficar tão gigante, né? E aí eu vou travar pra vocês e quando tiver tudo misturadinho, bem bonitinho, eu volto, beleza? Olha. Prontinho, gente.
ela ficou essa cor meio marrom. Eu não sei se dá pra ver direitinho aí na câmera, mas ela ficou meio marrom, olha. E nossa avalanche slime tá assim por enquanto. Agora vamos colocar a base branca. Olha, gente, aqui temos a base branca e vamos colocar em cima da base roxa, tá? Tem que ajeitar aqui direitinho. Bem direitinho, né? E agora eu vou estar colocando a nossa base marronzinha, né? Marrom chocolate. Eu vou colocar aqui em cima e vou espalhar pra ficar bem top. Então, gente, esse aqui é o último pedaço de base slime. E como vocês podem perceber, gente, não dá pra dividir ele, né? Porque eu ia dividir pra uma parte eu colorir e outra parte não. Mas como não tá dando pra dividir, eu vou pegar... Eu já peguei, na verdade, esse pedaço de slime butter. Olha, ela é meio azul, meio roxo. E eu vou estar colocando aqui no potinho, tá bom? Então, vamos lá primeiro colocar nossa base. Olha, gente, muito linda essa base, sério. Tá bem crocante. Nossa base branca, vamos colocar. Espalhar, né? Gente, acho que vai ficar muito top isso aqui. Sério. Vamos ver. Fica até o final do vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar do nosso resultado, gente. Então, olha, já arrumei aqui direitinho. E agora vamos colocar a butter slime roxa, tá certo? Porque não sobrou mais slime branca pra gente colorir, então eu peguei uma roxa mesmo, tá? Aí agora vamos espalhar direitinho também. Olha, bem direitinho. Então, gente, já se passaram mais ou menos umas 3 horas por aí. A nossa avalanche slime está assim. Uma base branca aqui, olha embaixo. Uma base rosa, entre aspas. Uma base branca, uma base marrom, cor de cocô praticamente, uma base branca e uma base roxa. Aqui em cima tá assim, olha, eu acabei de enfiar o dedo, gente, sabe? E aqui embaixo tá assim. E agora, gente, vamos misturar nesse recipiente aqui que eu tô muito ansiosa. Eu vou abrir ela. Olha. E agora, gente, eu não vou falar nada pra ficar um vídeo meio que de ASMR, beleza? Então, vamos lá pro ASMR. Então, gente, ela vai ficar provavelmente em uma cor, em um tom de roxo, né? Olha, vocês já estão percebendo que ela vai ficar roxinha. E eu ainda tô misturando aqui. Olha, ela tá muito boa, sério. Eu amei a textura dela. Fiz até um cocôzinho meio doido aqui, mas... tá fazendo bastante barulhinho.
Pra quem quiser ver o meu Instagram de slimes, ver meus vídeos satisfatórios e tal, é só pesquisar no Instagram. Então, gente, olha, o resultado dela foi esse aqui. Ela tá mais roxa, só que tá parecendo um roxo claro pra vocês. E ela ficou butter. E tipo, olha, faz muito barulho, muito mesmo. E ela super estica, mano, olha isso. Olha isso, mano. Faz vários barulhinhos, eu amei o resultado dela. Ela ficou muito linda quando ela tava avalanche, quando ela tava em pedacinhos coloridos, sabe? Eu gostei muito mais daquela parte. Mas também ficou bonito esse resultado. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí teu like, tá? Mesmo que não gostou, deixa teu like, vai me ajudar muito mesmo. E se inscreva no canal se for novo ou nova por aqui, pra gente conseguir 1K e 600. E ativa o sininho das notificações, que é bem importante, porque quando chegar vídeo novo no meu canal, vai estar aparecendo no seu celular, tá bom? Então ativa também as notificações. Comenta logo abaixo o que vocês acharam do vídeo. E ideias pra vídeos também, que é muito importante. E é isso, espero que tenham gostado. Também me sigam nas minhas redes sociais, que vai estar aqui na descrição. Beijão, tchau, tchau e até o próximo vídeo.